É tanto amor que sinto esse momento. É tão bonito esse mar de mãos. Ver todo mundo assim cantando junto é maravilhoso. É Goité, felicidade transbordando em mim. Tem 4 anos nossa união. Tem transparência, tem dedicação. Assis é meu prefeito. Dá pra ver, vai ferver. Bateu a sintonia, o 13 é alegria. Goité todo vai votar em você. Oh, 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 é Assis, é Assis. Oh, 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 é Assis, é Assis. Oh, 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 é Assis, é Assis. Oh, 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 é Assis, é Assis. É Goité, é tanto amor que sinto esse momento. É tão bonito esse mar de mãos. Ver todo mundo assim cantando junto é maravilhoso. É Goité, felicidade transbordando em mim. Tem 4 anos nossa união. Tem transparência, tem dedicação. Assis é meu prefeito. Dá pra ver, vai ferver. Bateu a sintonia, o 13 é alegria. Goité todo vai votar em você. Oh, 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 é Assis, é Assis. Oh, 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 é Assis, é Assis. Oh, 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 é Assis, é Assis. Oh, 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 Deus seja louvado. Estamos em uma nova campanha política e Conceição do Coité merece o melhor para seus filhos. Uma eleição não é um conflito de irmãos, mas uma união de princípios e objetivos. Não se cria inimizade por causa de política. O eleitor quer respeito. Ele não quer ataques pessoais, nem ações desagradáveis e violentas. Ele quer conhecer as propostas do seu candidato. O prefeito Assis é candidato à reeleição e não tem qualquer escândalo manchando a sua história. Nesses 4 anos, fez um trabalho administrativo elogiável e consagrador. Além da honestidade, ele tem como regra normal a disciplina, a coerência, o amor à família, a reverência à religião, a responsabilidade com o futuro, além da transparência no processo de governar. Sempre é bom repetir as suas qualidades e histórias de vida, para que sirva de exemplo aos mais jovens. Vamos conhecer melhor o trabalho e as propostas de um novo governo de Francisco de Assis. Meu nome é Francisco de Assis, eu sou filho de uma família humilde do povoado de Barreiros. Minha mãe é coiteense, dos Carneiros, região de Juazeirinho. Meu pai é lá de Barreiros, que pertence ao município de Riachão de Jacuípe. E eu, na infância, vinha para aqui, para a rua que se chama até hoje Rua do Fogo, é Briga, é Rua Juvencio Mendes. Minha madrinha mora lá até hoje, Delzuíta, mãe de Clélia, da loja Silvio Rios. E eu vinha passar as férias aqui na infância. Quando, no final dos anos 80, passei no concurso da Caixa Econômica, eu fiz opção por Conceição do Coité e vim morar aqui. Mas eu sempre acreditei num projeto de defesa dos trabalhadores, da classe mais humilde, enfim. E acabei enveredando pela política, seguindo o exemplo de Arivaldo Mota, que foi o fundador e era o principal líder, continua sendo um símbolo para nós aqui em Coité. Assis tem uma vida simples, sem ostentação. Aprendeu com os pais a vontade de vencer e servir, valores que engrandecem a sua existência.
O caráter de um homem é o verdadeiro passaporte para a conduta dos negócios públicos. O carinho da família e dos amigos lhe deixa fortalecido para enfrentar as adversidades da vida e a luta diária pelo bem comum, priorizando o homem do campo. Em 2004, fui candidato a vereador e tive a honra de ser o mais bem votado da época, com 2.164 votos. Fizemos um trabalho na Câmara que acredito que nos credenciou a voos mais altos. E em 2008, disputamos a prefeitura contra dois outros candidatos, o Alex, pelo PMDB, e o Renato, que era o candidato escolhido pelos vermelhos. E tivemos mais de 15 mil votos. Acho que aquilo deu à população a confiança de que o nosso projeto era para valer e que éramos, de fato, uma alternativa de poder no município. O trabalho de Assis é incansável. Ele não é empresário, ele não é rico, mas dedica-se inteiramente à administração dos negócios públicos. Viaja constantemente para contatos governamentais em Salvador e não descuida hora nenhuma dos melhoramentos da cidade e da zona rural. Tem um bom coração, igual à sua força de vontade e disposição ao trabalho, que só ele sabe onde encontra tanta energia para resolver a complexidade de problemas de todo o município de Conceição do Coité. E em 2012 vencemos as eleições. Pegamos o município numa situação completamente adversa. No pátio do almoxarifado só havia 29 sucatas de veículos. O muro do almoxarifado caiu na primeira chuva ainda no mês de janeiro de 2013. O gramado do estádio tinha sido destruído pelo fogo, estava abandonado. Os serviços públicos destroçados, só funcionavam um turno, muito precariamente. Hospital fechado, empresa do lixo dispensada, os tanques na zona rural entupidos. A grande verdade é que não tinha serviço público em Conceição do Coité. Os grupos, o grupo que administrou durante 4 décadas em Coité, eles faziam alianças individuais, familiares, pensando na perpetuação no poder. A população não tinha serviços públicos. E nós fizemos um esforço grande para reconstruir a máquina pública, para oferecer serviços públicos à população. Ao mesmo tempo, a gente precisava modernizar a cidade, porque há muitas décadas que o cidadão saía de Conceição do Coité, retornava e estava tudo a mesma coisa. Assis é 13. O 13 é formado pelos números 1 e 3. O 1 simboliza coragem, iniciativa e disposição para correr riscos. Já o 3 representa autoconfiança e o otimismo de acreditar no melhor da vida. Na Santa Ceia, Jesus com os discípulos formam o número 13 de abnegados pela causa social. Eu quero me dirigir a você fazendo um pedido especial. Esta campanha é uma campanha muito curta. Não teremos tempo, não teremos perna para chegar a todas as pessoas com a nossa mensagem. E eu conto contigo, você que confia no nosso projeto, para que você possa curtir, para que você possa compartilhar nossas mensagens, para que elas cheguem ao maior número possível de pessoas, para que a gente possa renovar este mandato, este projeto que está transformando Conceição do Coité.